Bem-vindos à exposição Gerardo Barros, Imaginário, Construção e Memória. Essa exposição é organizada em três andares, cada um dos andares abordando a obra do artista de maneira, por um ponto de vista diferente. Gerardo é um artista extremamente variado e criativo em áreas como a gravura, a pintura, a fotografia, o design. E, portanto, nós tentamos mostrar como tem a unidade da obra, inclusive em 50 anos de carreiras, em fases que vão do construtivo à pintura figurativa de inspiração, diríamos, pop. Esse primeiro andar, em particular, explora a maneira como Gerardo trabalha na passagem, na transição contínua entre abstração e figuração. A primeira obra que abre a mostra é essa fotografia de 49, em que ele explora um procedimento que tem sua origem no artista suíço Paul Klee, que ele descobriu em 48 e que influenciou muito. Essa obra se chama justamente Homenagem a Paul Klee. O Gerardo utiliza, fotografa uma parede esburacada, desgastada ao tempo, essa parede do cemitério Tatuapé, e extrai dele uma figura, imaginando os buracos como é olho, como é nariz, as irregularidades como as mãos da figura, e justamente esse título, Homenagem a Klee, denuncia, reconhece, né, a filiação a partir de um artista que para ele foi tão importante. Nesse outro trabalho é ainda mais próximo a Klee, porque é um trabalho em papel, é uma monotipia, ou seja, é uma maneira de imprimir no papel a partir de uma mancha gordurosa, né, que faz com que apareça, por exemplo, essa mancha oval irregular. É daí que o artista começa a fazer, levantar figuras, né? Marcar olhos, levíssimas manchas vermelhas para a bochecha, boca, e algumas figuras abstratas, algumas que parecem fragmentos de arquitetura, de decoração urbana, outras que são claramente abstratas, né? Não tem um sentido claro. E o título dessa obra é Mulher Atrás do Vidro, como se de fato fosse uma sombra de uma mulher atrás de um vidro que reflete elementos do mundo exterior. Gerardo é um dos fundadores e dos assinatários do Manifesto Ruptura, que foi a primeira manifestação da arte concreta no Brasil, em 52. Bom, as obras da fase construtiva se baseiam não só de Gerardo, mas de todo o movimento concreto, geralmente sobre uma análise formal do próprio formato do quadro. Nesse caso, um quadro é uma tela quadrada, né, de 60 por 60. E o que Gerardo faz, o que estabelece a figuração, é ele fazer rodear esse quadrado com inclinações progressivas, de maneira a criar uma espécie de espiral, uma espécie de linha ondulada, utilizando só duas cores fundamentais, né, preto e vermelho. E nessa rotação, ele retira as linhas do quadrado, né? Esse intervalo provavelmente é dado justamente a fita, né, que se coloca para fazer a figura geométrica, e dá autonomia, cria um outro elemento que é esse retângulo irregular, né, que acaba sendo o protagonista da obra. A gente vê o quadrado só num segundo momento. Essas são as fotos, também quadradas, porque ele sempre usou uma câmera Rolleiflex com negativo 6x6, do teto da Estação da Luz. Só que ele faz uma coisa absolutamente revolucionada para a época. Ele para o fotograma, não deixa o filme correr, e refotografa em cima do mesmo fotograma várias vezes em inclinações diferentes. São pelo menos três fotografias da mesma imagem, mas com uma virando 60 graus cada vez. Essas são pinturas da década de 60, e depois essas grandes pinturas da década de 70, baseadas em outdoor. Não sei exatamente como era o produto, mas o que Gerardo faz
e isolar a imagem, né, tirar a escrita, né, pegar só alguns pedaços. Aqui embaixo tem o autor, tem o offset do autor. Aí, a partir do cálculo do retículo, das cores que foram utilizadas, ele faz a mistura das cores e sobrepõe ao offset, ao cartaz, digamos, sua versão em pintura, o que cria pequenas deformações, uma sensação de estranhamento, a gente não sabe bem o que está acontecendo. A própria proximidade, as deformações na maneira de pintar a mão, enfim, cria uma espécie de uma sensação, uma coisa que não é pintura, não é cartaz, mas está no meio dos dois. Na ultimíssima fase da sua carreira, nos últimos 2 anos de vida, entre 97 e 98, ele passa a produzir uma série de obras, de novo, completamente revolucionárias, que se chamam Sobras. Eu queria mostrar principalmente um procedimento típico dele, que consiste em sobrepor dois negativos diferentes. Como tem uma superposição, o negativo fica mais opaco onde está superposto, evidentemente. Então, tem duas possibilidades de revelar a foto. Ou se revela com uma iluminação e com uma duração muito grande, e aí a parte superposta aparece revelada e todo o resto queima, onde tem só um negativo. Ou ao contrário, se revela com uma exposição mais reduzida, então a parte superposta não aparece nada e só aparece a parte onde o negativo está sozinho. Então esses dois são do mesmo negativo. São duas imagens completamente diferentes. Só nessa imagem que se reconhece a superposição com essa figura gigante do esquiador e a figura dos esquiadores menores. Mas, em geral, essa última fase do Geraldo, um Geraldo que já, inclusive por causa de problemas físicos, seguidos de derrames, tinha capacidade motória de fala reduzida, ele começa a trabalhar com esses pequenos fragmentos, fazendo essas pequenas construções, que, de novo, são extremamente inovadoras e têm um caráter completamente original, não só em relação à fotografia brasileira, mas à fotografia internacional. Esse andar mistura um pouco diferentes elementos e diferentes épocas. Começamos com um trabalho em fórmica, e nesse caso, esse trabalho em particular é um dos mais complexos, porque ele é um tríptico que pode fechar, como é nos painéis laterais. Tem um é branco e outro é preto, né? A própria imagem, a própria figura, o próprio elemento das obras muda dependendo da posição dos painéis. Portanto, é um dos mais complexos, mas vocês verem que é também uma questão que ele explora muito nessa época, que é a sensação de perspectiva, de profundidade em desenhos planos, né? Na fase do design da Unilabor, ou seja, de 54, mais ou menos, do começo da década de 60, Geraldo utiliza estruturas muito simples, geralmente a caixa de madeira e a grade de ferro, e se baseando sobre duplicações ou decomposições do cubo, do quadrado, do retângulo. São todos móveis baseado nessas estruturas ortogonais, geométricas bem simples. Essa cadeira, que é um dos elementos mais clássicos da Unilabor, um dos produtos mais conhecidos, também foi objeto de fotografias do Geraldo, em que ele retoma, um pouquinho mais tarde, quando já tinha abandonado a fotografia, ele retoma essa ideia de fazer múltiplas impressões sobre o mesmo negativo. Então, são uma foto de 3 cadeiras que é multiplicada de maneira de criar um certo padrão geométrico. Em 64, ele abre a fábrica objeto. Inicialmente, os desenhos são bastante próximos a do Unilabor, mas depois, pelo fato de ele utilizar materiais diferentes, mais populares, como aglomerado, plástico, poliuretano, metal, ele pode se permitir estruturas mais curvas, baseadas sobre recortes da madeira, na chapa, e, portanto, mais livres. Ao mesmo tempo, ele começa a produzir uma pintura
que é anterior àqueles grandes painéis que a gente viu no primeiro andar, mas é uma pintura baseada também sobre uma imagem que vai ser parcialmente encoberta, de maneira a sugerir figuras, mas nunca completamente. Nesse caso, por exemplo, evidentemente uma mulher reclinada, mas quando a gente chega nas pernas, isso fica alguma outra coisa que é difícil estabelecer. E essa intervenção do espectador no sentido do quadro é algo que em geral preza muito, assim como preza o acaso como origem da obra, preza o acaso, a subjetividade do espectador na interpretação dele. Né? O fato que a obra fica alguma coisa aberta e cada um interpreta de uma maneira diferente. Temos dois andares da exposição que são conectados a dois vertentes do Geraldo. Uma é o Geraldo figurativo, o Geraldo que é o artista criador, o artista que vai para desenho, pintura, que faz um trabalho que vem um pouco do Paul Klee. E tem outro lado do Geraldo, que é um lado do Geraldo produtor, produtor de imóvel, produtor de projetos construtivos. E aqui nessa sala do segundo subsolo, temos a linha de vida inteira do artista de uma forma cronológica. A construção dessa linha de tempo é feita de uma forma que permite ao visitante ver, ao mesmo tempo, obras significativas de cada período e também documentos, material de trabalho e frases, que são as próprias frases que o artista escreveu em entrevistas ou em depoimento que ele deu ao longo da vida dele. Ele não tem formação nenhuma de pintura, ele é de uma família onde não tem tradição de arte, vem do interior de São Paulo, Chavantes. E quando ele começa a pintura, o primeiro mestre dele é o japonês Takaoka. Takaoka tinha um estúdio onde ele deixava os alunos pintar e desenhar, mas ele tinha umas regras bem rígidas para ensino dele. Mas, ao mesmo tempo, ele deu uma grande lição para Geraldo, que talvez esse quadro aqui, que é uma marinha de 47, mostra bem a questão que o Geraldo descobriu a liberdade do artista. Pintando essa marinha, ele via que tinha um céu meio avermelhado. Ele perguntou para Takaoka, posso pintar o céu de vermelho? O Takaoka falou, você tem dívida? Você comprou sua tinta? Você deve alguma pessoa? O Geraldo disse, não. Então, você está livre, faz do jeito que você quer. O artista é livre. Então, essa obra, ela é um início para Geraldo, um pensamento que ele pode seguir as coisas fora das modas, não precisa fazer uma obra para salão, ele está se libertando. Como eu disse, o Geraldo tá fazendo pinturas e as pinturas são penduradas em salões, em situações onde os júris, os críticos vêm dizer se a pintura é bem feita e boa. Só que isso não interessa mais ao Geraldo. Rapidamente ele se afasta um pouco da questão da pintura, porque ele descobre a gravura. Ele descobre a gravura em madeira, né? A linoleografia, e também com a fotografia que ele está fazendo no Fotocine Club e fora do Fotocine Club também, ele começa a mergulhar na questão da composição. Por acaso, descobre a questão da superposição no próprio negativo. Esse é o negativo que foi batido várias vezes, é a primeira vez que ele encontra esse erro, que vira uma técnica para ele, até ele encontrar um momento muito importante, o Mário Pedrosa. Mário Pedrosa no Rio, Geraldo frequenta o Rio porque ele foi emocionadíssimo com uma exposição dos internados do Engenho de Dentro em São Paulo, aqui em São Paulo, e ele vai para o Rio encontrar Mário Pedrosa. E Mário Pedrosa está defendendo a tese dele sobre a questão da Gestalt, a teoria da forma. E para Geraldo, é o segundo mestre, depois do Takaoka, o Mário Pedrosa se torna o segundo mestre dele. Ele ensina a ele uma coisa muito importante sobre essa questão do fundo, da figura, da percepção, de como o ser humano representa uma imagem a partir de formas colocadas numa obra ou numa situação. E para Geraldo, tem uma obra seminal para o que vira famoso como a série das fotoformas, que se chama A Menina no Sapato. A Menina do Sapato é uma foto que ele tirou num cemitério em São Paulo, que tinha um sapato no chão. E quando ele clicou a foto, ele já viu que tinha a possibilidade de desenhar um rosto de uma menina. E vemos aqui, nesse negativo, que é uma coisa
na Fragilidade Fantástica, vemos o negativo desenhado com nanquim e riscado com ponta seca. Isso, Geraldo faz um processo de gravura na fotografia. E daí ele começa um pensamento que ele vai seguir a vida dele todo, dizendo que para ele a fotografia é um processo de gravura. E vemos que sempre que alguma coisa interfere na obra dele, ele consegue incorporar. Essa incorporação é sinal da libertação dele diante da questão das escolas, da benfeitoria da arte. Aí continua, obviamente, a trajetória dele entre gravura e fotografia, que tem um auge dessa produção, acontece no MASP, em 1951, onde ele apresenta a exposição que foi importante para a cena artística em São Paulo, a das fotoformas. E graças a esse trabalho, ele é convidado para passar um ano na Europa. Ele ganha uma bolsa do governo francês e vai viajando percorrer a Europa. Nessas viagens, ele descobre uma coisa que para ele é estupenda, que é a riqueza da arquitetura medieval, por exemplo, aqui em Carcassonne, no sul da França, ou numa pintura que ele descobre na Itália, quando ele viaja de Lorenzetti, que Veduta di Città sul Mar, vista de uma cidade sobre o mar, que é do século XIV, que vai inspirar ele para fazer vários trabalhos em Paris de gravura, até que isso se torna um projeto para o cartaz, que é o cartaz do Quarto Centenário de São Paulo, que ele vai projetar a partir desses trabalhos. Esse cartaz é muito importante, porque é o início, é a porta de entrada para um Geraldo novo, que se descobre nesse momento da vida dele, que é um Geraldo que também vai atuar na prática, na indústria, que a arte gráfica é o primeiro passo dele, que é do outro lado, diria. Ele não está mais nas artes plásticas, ele está também na comunicação visual, ele não está com medo desse lado comercial. Isso vai levar ele para a questão da mobiliária, que ele vai, a partir de 54, com a Unilabor, criar essas coisas. Temos os móveis da Unilabor, que depois ele vai desenvolver com o objeto. Em 1952, Geraldo se junta a um grupo de artistas aqui em São Paulo, que é liderado por Valdemar Cordeiro, e juntos eles fundam o Grupo Ruptura, que é o primeiro grupo de pintura concreta no Brasil. Nesse grupo, eles defendem uma abordagem da arte que é mais industrial, que corresponde ao crescimento de São Paulo, à industrialização e à modernização do país. Temos aqui alguns documentos que atestam das conversas do que é a questão da arte concreta, que é uma arte que não leva quem assiste a uma interpretação. O que está representado é quais objetivos, né? Um quadro é um quadro, um cubo é um cubo. Mas ao mesmo tempo que o Geraldo faz pinturas concretas, como temos esse quadro aqui, ele vai levando as últimas consequências à abordagem dele da fotografia abstrata. Ele vai recortando os negativos, colando os negativos dentro de placas de vidro, fazendo composições, que ele fala, quais musicais, a partir de elementos que têm uma parte de figuração. Temos o figurativo no início, ele vai retirar o figurativo. Até ele usar, essa é a imagem exemplar, que é uma imagem feita a partir de cartão perfurado. Aqui temos um cartão perfurado, que hoje em dia ninguém mais sabe o que é, servia para computador. Era tipo os dados, né, que hoje em dia temos na memória dos aparelhos eletrônicos, estava guardado no cartão perfurado. E Geraldo trabalha no Banco do Brasil, a meio período ele tem que ganhar a vida dele, e ele pega as máquinas que produzem os cartões perfurados e vai detonar a própria máquina para criar os cartões dele. Tem uma palavra em francês que chama faire la perruque, fazer a peruca, que é uma maneira que o operário na fábrica, ele vai usar a maquinaria do procedimento capitalista para destorbar e fazer uma obra, uma coisa para ele, que não é uma obra de arte, pode ser um objeto utilitário, um objeto decorativo, mas ele vai usar as ferramentas do capital para fazer algo que foge do capital. E Geraldo, da maneira dele, ele vai pegar esses cartões perfurados para fazer essa imagem que é cópia única, não tem negativo, é única, única, única. A Unilabor é uma ocupação que não é somente desenho de imóvel, é uma comunidade, então ele vive lá, as filhas, as esposas passam fim de semana participando dos eventos da Unilabor. Ele continua a questão do mobiliário através da segunda fábrica que ele monta em 64, chama Objeto, que aí ele vai
desenvolver de uma forma menos coletiva, é um projeto mais capitalista, assumidamente dessa forma. Mas enquanto ele faz o objeto, também continua o trabalho de pintura, faz uma excursão pelo movimento Rex, que a Galeria Rex Team está dentro da loja da objeto, na rua Iguatemi, e ele vai, até os anos 70, trabalhar, a partir de 72, trabalhar com outdoors, com cartazes de rua. Ele vai pegar o material publicitário que está na rua, invadindo o mundo, com essas enormes publicidades, anúncios de cigarros, de bebida, não sei o quê, ele vai pintar as áreas dos outdoors, que temos aqui uma folha de outdoors, ele vai pintar em função dos retículos do offset, né? Que são o ancestro do pixel de hoje em dia. É interessante de ver que temos um artista que ao lado vai fazer anúncio com a empresa dele do objeto, vai montar os quadros na própria fábrica, colando os posters em cima de madeira aglomerada, depois pinta esses quadros e usa esse processo de publicidade do consumerismo que está muito iniciando nos anos 70 para fazer a arte dele, sem medo nenhum de ser contaminado por essa ida e volta, vai e vem, entre comércio, indivíduo, sociedade, e essa é fundamental do entendimento do Geraldo nesse período do ano. Depois de fazer os pop, ele para pintura em pop e volta ao projeto construtivo. Ele quer abolir totalmente, que não se vê mais nenhum traço de pincel na tela. Só que a superfície é muito frágil, ele não está muito satisfeito, e aí ele inventa, bola, como ele fala, bolei algo, dizia Geraldo, bolei. Ele bola de trabalhar com esse material de indústria, que é fórmica, aglomerado e alumínio, a opção, a possibilidade de reproduzibilidade infinita dos quadros. Não tem limite, ele pode fazer múltiplos daquele mesmo, só que ele não vai fazer. Aí é toda essa jogada. Potencialmente pode ser múltiplo, mas não é. Aí é um pensamento quase de utopia, de fazer uma arte que seja reprodutível ao infinito. E o final da vida, Geraldo, depois de 94, ele para essa produção de pintura, ele se torna um artista em casa, que de novo bola. Ele bola um novo trabalho que ele chama Sobras, que é o uso, o reuso de imagens de família. Aqui é Fabiana, filha dele, em 61. Aqui é Paris, com Cláudio Abramo, o amigo dele, visitando a Europa. Quando ele está em Paris, ele sai para visitar a Europa. Esse aqui tudo é a montagem que ele faz dos recortes de família para criar as obras dele. E tudo é feito em casa, com muita simplicidade, mas com uma grande liberdade, trazendo para o público o universo familiar dele. Dessa visita panorâmica da vida e da obra de Geraldo, eu convido vocês a experimentar a proximidade, tanto com as obras, com os móveis, e de fuçar, de mergulhar nesses momentos que criamos aqui entre obras e histórias. Venha visitar e, se não, agradeço pela visita virtual pelo site, e estamos sempre muito felizes de saber o interesse de vocês pela obra de Geraldo de Barros.